Então vamos dar continuidade, gente. Eu vou começar a mexer mais aqui embaixo, mas depois eu ainda vou voltar em alguns cantos aqui para fazer os acabamentos. Então vamos lá. Thank you.
fazendo as sombras aqui, gente. Gostando desse ocre da... Acho que é da gata preta, não. Deixa eu usar um outro ocre aqui. Parece muito fraco. Só esse aqui. Esse tá melhor. Da outra marca concorrente. É, tá melhor mesmo. Aproveitar.
colocando umas luzinhas aqui, gente, pra dar um brilho.
Thank you.